gente depois desse momento louco, e a gente sabe que carnaval não é só alegria, carnaval movimenta a economia da cidade, transforma a vida de muitas pessoas, direitas, que trabalham muito enquanto a gente está aqui em cima servindo a alegria e as pessoas embaixo se divertindo. Que Deus abençoe a gente, que dê um carnaval seguro, tranquilo, de paz. Sejam espertos, bebam água, se hidratem, se alimentem direito. Não vacilem com o celular desbloqueado, não deem mole com o celular desbloqueado. Troca as senhas todas dos cartões aí de crédito, dos negócios que vocês têm. Não bota uma senha igual para tudo não, seja esperto. O resto, deixa comigo que tem limite, é município. Eu sou Claudinha Bagunceira. Respire, Salvador. Vamos jogar na mão do rei lá no alto. Tudo que a gente quer. Atenção. Mãozinha, mãozinha. Tira o pé do chão, Salvador. Mãozinha!